Dá uma passada aqui no vídeo de quebrar vermelho. Realiza um voo de parapente, uma rampa de voo livre, né? Atrás, praia do Lucas, aqui embaixo é a praia vermelha. Aqui, praia do Monge. Não deixa o cara aí. Sensor inteligente, tá? Porque só CG. Algumas vezes já saí. O risco de bater na calçada, bater em alguma pedra. E te dá um solavanco pro ar no chão. Às vezes toque. Então esse sistema aí que protege, né? Não deixa a moto sair. É bem inteligente mesmo. Esse trajeto aqui eu vou sair no ambiente de São Roque. Vou mostrar aqui esse trajeto pra vocês. Estradinha ruim. Ela não é tão boa não. Mas é possível o acesso.
de São Paimonte, né? Só que é propriedade particular, então né? Acesso à estrada, a gente não consegue chegar na praia por esse caminho. Os veículos, né? Então é um caminho para chegar lá na Praia do Monte, que é pela Praia Vermelha, seguindo costão na extremidade esquerda. Já gravei já um vídeo, tá aqui no canal, pode conferir aí, clicando no card. Aquele monte ali sempre me lembro uma praia de Fernando de Noronha. Pelo menos pra mim. Eu vou descer aí, pra mostrar mais de perto aí. Olha aqui em São Roque. Dá pra descer por aqui. Aqui o pessoal curtindo a areia lá. Hoje o mar tá um pouquinho mais forte, mas tem um pouquinho de areia aqui no canto, lá atrás também. Eu não vou ir até o final hoje não, porque eu quero passar aqui no canto do Poá ainda. Vou mostrar pra vocês ainda. Então, tá aí Mirante São Roque. Vou voltar. Eu vou o pessoal descer nessa trilha aqui, ó. Eu não fui por aqui ainda não. Será que o acesso é tranquilo? Eu vou ali, só por curiosidade. Bora lá. Tudo que eu tô lembrando, eu já vim por aqui também. Só que faz tanto tempo que eu nem sei como que é a vista.
acesso por aqui é bem melhor. Tu sai direto. Direto no mar. Caminha mais rápido. E o acesso aqui até mesmo é. É aberto, não é tão ruim não. Então vale a pena realmente parar de novo e vir aqui mostrar pra vocês. Agora vamos lá no canto do Poá. Frente à entrada. Hoje tá cheio aí o canto do Poá. Mas é porque também hoje é dia 2 de janeiro de 2022, né? O pessoal tá de férias, aproveitando. Mas geralmente esse lugar tá vazio. É um lugar propício aqui pra família, lá na stand-up. É um lugar muito gostoso aí pra passar o tarde. Lá atrás é o Pontal do Vigia, Praia Grande, e aqui é a Praia do Poá. Percebe aqui que a onda tá bem fraquinha, né? O cartão da minha GoPro ficou cheio, então vou finalizar o vídeo por aqui. Se você curte esse tipo de vídeo, motovlog, praias, cachoeiras, trilhas e afim, se inscreve aí no canal para acompanhar mais. Ativa as notificações para ficar ligado. Beleza? Vamos que vamos!